Outros amigos não preciso. Dispensa a vossa inveja, nunca hei de vos ligar. Puto, seja pelo que seja, quem fala nas minhas costas, respeita-me a cara. Para serem porcos a sério, juntem-se logo a uma vara. Quem é meu amigo, eu reconheço e respeito. Agradeço por tudo, guardo sempre no meu peito. Não tem jeito nenhum. Já me conheces agora, porque eu vi uma foto no jornal há uma hora. Em terceiros não me interessa. Estão condenados ao desprezo, não passam de inimigos disfarçados, falsos, invejosos, até aos hipócritas. Estás com uma mão, com outras fetas-me nas costas, respostas para as minhas perguntas. Eu não sei que eu não sei que eu não sei. Lembra da paz, Papa Lima Radio, 5-9, Trazem sentimentos distorcidos, falsos amigos. So, Mike. This is Charlie Radio, 2-2-2. You are that? I'm in Portugal, and Mike in Azores Island. I see you right now in direct, in live cam. This is Charlie Radio, 2-0-0, Italy Queen Charlie, you are that? The operation from CR 200, Italy Quebec Charlie, celebration of 200 years for the monument. Charlie Delta Papa Elvis, keep it open. Now I work one Portuguese station, CD1 Charlie Delta Papa. The number of the mic, okay? We need to do this for someone. E Charlie's meio 200, India Quebec Charlie, quer ser? Obrigado, obrigado, um abraço. This is Charlie Radio, 200, Italy Queen Charlie. Radio 200, Italy Queen Charlie. And keep it going, keep it going. Celebrating 200-year-old tempo in Major Zones. Again, the call sign is Charlie Radio. 200, Italy Queen Charlie, you are that? This is Charlie Radio, 200, Italy Queen Charlie, you are that? Manda gatão de grama, mesmo que nos chamem rua. This is Charlie Radio, 200, Italy Queen Charlie, you are that? Going to 5, Papa Lima Radio, 5-9, you are that? Fox 5, Papa Lima Radio, 5-9? Where's the 5, Papa Lima Radio? You're 5-9, you are that? Something up? Charlie Tango 1, Fox Mike X-Ray, CT 1, Fox Mike X-Ray, Mike. Roger, CT 1, Fox Mike X-Ray, 5-9, yes, yeah, Mike. This is Charlie Radio, 200, Italy Queen Charlie, you are that? Italy Queen 1, Echo Sierra Hotel, Giuseppe, still 5-9? São causas entraves, o respeito por ti caiu como na Amazônia Aves. Todos tivemos a não ser Italy, 2-1, Echo, Sierra, Hotel, Giuseppe, 5-9. Como supositórios, eles chegam a ser tão impessoais como cartórios. Falsos amigos verdadeiros, inimigos é igual, é normal. Agora queimos juntos com pimenta e sal. Na mesa, mas debaixo de vidas como um cacho de banana.